السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Estimados irmãos, este é o versículo 72 da sura Al-Ma'idah. E neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ بْنُ مَرْيَمُ. لَقَدْ كَفَرَ, na verdade, são descrentes aqueles, قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ بْنُ مَرْيَمُ, aqueles que dizem que o Messias, filho de Maria, Nabi Isa alayhi salam, é o próprio Allah. Nós no passado vimos a maneira como o Coran al-Karim respondeu aos judeus e agora está a responder aos cristãos. Mas esta doutrina, estimados irmãos, de onde é que surge, como é que aparece? É uma longa história, mas nós vamos aqui tentar resumir. A maioria dos cristãos hoje acreditam, eles dizem assim, que creem na unicidade de Allah. Eles dizem que acreditam num único Deus. Mas que este Deus é composto por três personalidades. Tem o Deus Pai, tem o Deus Filho e o Deus Espírito Santo. E aí está a formulação da chamada Trindade. Mas que esta segunda pessoa na Trindade, que é o Deus Filho, desceu e fez-se carne, isto é, transformou-se num ser humano. Os cristãos acreditam que estas três personalidades são distintas, isto é, cada uma delas é um Deus completo, perfeito, independentemente dos outros dois. Mas que, no entanto, não são três deuses. É um único Deus composto por estas três personalidades. A maioria dos cristãos acredita nesta doutrina. Esta doutrina foi formulada no ano 451, no quarto concílio dos primeiros sete concílios ecumênicos na história do cristianismo, no quarto concílio, que foi o concílio de Calcedônia, convocado pelo imperador Marciano. Calcedônia era uma região da Ásia Menor, próxima da Constantinopla. Cerca de 500 líderes religiosos fizeram-se presentes nesse concílio. E uma das tantas outras deliberações deste concílio foi declarada esta doutrina, a doutrina da dualidade de Jesus Cristo. Portanto, uma parte ele é o homem, outra parte é um Deus. Então, esta doutrina surge cerca de quatro séculos depois da desaparição física de Jesus Cristo. Então, promulgaram esta doutrina, declararam como válida a partir deste concílio. E os cristãos que defenderam logo, desde o primeiro momento, esta doutrina foram
foi a Igreja Católica Romana, a Igreja Ocidental, a Igreja Católica Ortodoxa, que é a Igreja Oriental, também os protestantes, com todas as suas fações, anglicanos, evangelistas, luteranos, todos aceitaram isto. Mas esta doutrina não foi aceita por todos os cristãos. É verdade que uma imensa maioria deles aceitaram essa doutrina. Entretanto, poucos grupos cristãos rejeitaram esta doutrina. Podemos destacar aqui dois grupos: os nestorianos e os jacobinos. Os nestorianos diziam assim que não. É verdade que, sim, nós cremos que Jesus Cristo tem uma natureza dual. Portanto, Ele é Deus. Ele é um Deus, mas ao mesmo tempo é um ser humano, com todas as imperfeições que um ser humano tem. Mas o que acontece é que o que mais predomina nele é a natureza divina, não a natureza humana. Então, para eles, os nestorianos dizem que não, é que Deus tem um filho e aqui na terra nasceu da Virgem Maria também um homem chamado Jesus. Então, esse Deus filho encarnou no Jesus da terra, nascido da Virgem Maria. Então, daí que eles dizem que aquele que sofreu as dores, foi crucificado, morreu na cruz, foi o Jesus humano, não o Jesus divino. Então, rejeitaram a primeira ideia. Os jacobinos foram muito mais longe. Os jacobinos disseram que não. Jesus Cristo não teve nenhuma natureza dual. Teve uma única natureza, uma única essência. O que acontece é que Jesus Cristo foi sempre divino, mas o seu corpo era uma espécie de roupa. Portanto, ele veio, escolheu aquele corpo que toda a gente viu que era Jesus Cristo. No momento da morte, só ficou o corpo e o Jesus divino saiu daquele corpo. Então, 3 dias depois, ressuscitou. Estimados irmãos, eu aqui estou a resumir, mas muito. A história é muito longa. A Igreja, para impor estas doutrinas que estamos aqui a falar, não foi de ânimo leve. Correu sangue, pessoas morreram, impérios caíram, ruíram, só para impor essas crenças. Nós estamos a falar de 400 anos depois da desaparição física de Jesus Cristo. Para todos esses, o Corão al-Karim veio e deu a sua sentença. Diz: "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam." São descrentes e blasfemaram aqueles que dizem que Allah é o Messias, filho de Maria. O Corão imediatamente condenou todos os grupos, porque todos eles não fugiram da regra. Todos eles acreditaram na divindade de Jesus Cristo. Até hoje, discutem apenas o que é que predomina mais nele, o lado humano ou o lado divino, mas nunca descartam o lado divino já presente no próprio Jesus Cristo. E é por esta razão que mais tarde e as investigações evoluem. Alguns cristãos mais lúcidos escreveram livros, disseram que não. A história mostra que esta forma de conceber a pessoa de Jesus Cristo tem a ver com uma forma mitológica. E, na verdade, estas crenças, se formos procurar as suas origens, vamos encontrar aqui presente a mitologia grega, a mitologia romana, a mitologia egípcia. Muito antes do cristianismo, essas mitologias que eu aqui mencionei já acreditavam neste tipo de coisas, que sempre houve um Deus
e depois esse Deus desceu, fez-se carne, isto é, fez-se o ser humano para resgatar a humanidade, depois voltou e depois teve que dar o sangue do seu próprio filho para perdoar a humanidade. Estas crenças todas foram sempre crenças pagãs e o cristianismo simplesmente não conseguiu resistir. Acabou abraçando essas doutrinas. E a mesma coisa tentaram fazer com o Islã. Mas tudo isto vindo deles. Tentaram influenciar aquelas, todas aquelas incongruências da Pérsia, tentaram introduzir no Islã. Não é por acaso que mais tarde surge um grupo que considerava Ali ibn Abi Talib o próprio Allah. E que depois Ali perseguiu-lhes e queimou. E disseram, então a ver, mais uma prova de que ele é Allah, porque só queima com fogo Allah. E tentaram elevar a família do Nabi alayhi salatu wassalam acima de qualquer categoria humana. Foi aí que tentaram já impor de que, mesmo a questão do khilafa, não pode ser uma coisa de shura, conselho. Não, é uma escolha divina. Então, portanto, depois da morte do Nabi alayhi salatu wassalam, da sua descendência, surgiram 12 imamos. Estes é que devem governar a nação muçulmana. Os sinasris. Chama-se al-ithna ashriya. A doutrina dos 12 imamos. Como podem ver, é preciso... As pessoas têm que estudar a história. Têm que ir lá buscar matéria exatamente para perceber o que está a acontecer agora. Quer dizer, aquilo que sucedeu no cristianismo, então nós muçulmanos também, alguns de nós foram influenciados. Não fosse a força que Allah subhanahu wa ta'ala colocou neste livro e Ele próprio preservou, nós hoje já estaríamos perdidos. Mas alhamdulillah que ninguém consegue mexer o Coran tal como mexeram com a Bíblia. Pequena falha, pequena presença humana, o próprio Coran denuncia. É por isso que hoje, para a nossa salvação, Allah preservou-nos duas coisas, Coran e Sunnah. Se você está fora destas duas fontes, Coran e Sunnah, você está perdido, por mais imã que você tenha. Qual é a tua segurança sem o Coran e Sunnah? Não tens. Qualquer doutrina pode te fazer cair. E hoje temos estado a ver esse tipo de coisas. Temos estado a ver esse tipo de coisas. Então, Allah subhanahu wa ta'ala considera todos esses que tornaram Jesus Cristo num ser divino, considera todos esses kafir, descrente, idólatra. Agora, depois explica-nos, o que que Jesus Cristo ensinou às pessoas quando esteve cá na Terra? É o que o Coran registra. وَقَالَ الْمَسِيحُ E o Messias disse, يَا بَنِي إِسْرَائِيلُ Ó filhos de Israel, اُعْبُدُ اللَّهَ رَبِّي وَرَبَّكُمْ Adorai a Allah, meu Senhor e vosso Senhor. Foi isso que ele ensinou. Jesus Cristo nunca ensinou que ele era Deus ou filho de Deus. Não sei, depois os protestantes, católicos, a igreja oriental, ortodoxa, todos eles dizem que Jesus Cristo foi gerado por Allah e não criado. O resto das coisas foram criadas. Jesus Cristo foi gerado, não foi criado. E o Coran al-Karim responde imediatamente, Lam yalid wa lam yulad, não gerou nem foi gerado Allah. Não gerou nem foi gerado. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, e nada é semelhante a Allah. Está aqui a essência do Tawhid. Então, o que Nabi Isa alayhi salam ensinou aos filhos de Israel foi de que eles deveriam adorar Allah, que era o Senhor dele e o Senhor de toda a humanidade. Agora, dizer que não, ele tinha duas naturezas, uma humana, outra divina. Quer dizer, isto é um pouco estranho. E é por isso que mesmo até os cristãos não conseguem explicar isto. Quando não conseguem explicar, dizem assim, olha, isto é um mistério divino. Aceita-se, mas não se procura entender. Porque sim, é um mistério, na verdade. Nem eles conseguem explicar. Porque não é possível você encontrar, até mesmo uma criança, dizer que, olha,
conta lá aí, um mais um mais um, quanto é? Ele vai dizer que é três. Mas a igreja diz que não, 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 não. Aqui a matemática falhou. Um mais um é igual a um. Quer dizer, este mesmo Jesus Cristo é criador e é criatura. Ele é sustentador e é sustentado. Ele mesmo tem conhecimento e é ignorante. Não é possível. Não é possível. A própria Bíblia atual não ajuda para este tipo de crença. Porque a Bíblia é clara. Certa vez, Jesus vinha e o evangelista que nos conta esta história diz que ele depois sentiu fome. De longe viu uma figueira. Então, quando se aproximou, viu que não tinha nenhum figo, porque não era tempo de figo. E ele, zangado, amaldiçoou. Isso está contado na Bíblia, estimados irmãos. Então, aqui a pessoa questiona-se. Um simples camponês sabe qual é a época de figo. Agora, imagine lá um Deus, ele que criou essas estações, não sabe que era tempo, que não era tempo de figo. E depois, qual é o pecado da figueira por não ter figo? Se depende dele, do Criador. Mas eles olham para isso como um milagre. Então, o Corão al-Karim considera tudo isto blasfêmia, considera tudo isto idolatria. Não há meio termo. Isto é idolatria. Então, o que é que o Nabi Isa ensinou? Ele ensinou de que, olha, adorem Allah, meu Senhor, vosso Senhor. E depois, adverte, innahu man yushrik billah. Aquele que associar Allah, qualquer que seja a coisa associada, faqad harrama Allah alayhi al-jannah. Allah torna o jannat haram para essa pessoa. Wa ma'wahu an-nar, e a sua morada será o fogo. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, e os injustos não terão protetores. Foi isto que Nabi Isa ensinou. Em relação à Trindade, o Qur'an al-Karim diz no versículo 73: لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ ثَالِثُ ثَلَاثًا. São idólatras aqueles que dizem que Allah é triuno. Isto é, Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo. Esses que acreditam assim, então são idólatras. وَمَا مِنْ إِلَهٍ إِلَّا إِلَهٌ وَاحِدٌ. Não há outra divindade além de Allah, uma única divindade, una e indivisível. وَإِنْ لَمْ يَنْتَهُوا عَمَّا يَقُولُونَ. E se eles não pararem de dizer, quer dizer, de expressar desta forma, não pararem de proferir estas blasfêmias todas, لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Aqueles que são idólatras entre eles serão atingidos por um castigo doloroso. أَفَلَا يَتُوبُونَ إِلَى اللَّهِ وَيَسْتَغْفِرُونَ. Por que que eles então não se voltam contritos para Allah, arrependidos? Wallahu ghafurur rahim, uma vez que Allah subhanahu wa ta'ala perdoa os pecados. Mas a história não acaba por aqui, estimados irmãos. Quem foi, na verdade, Jesus Cristo, o Qur'an al-Karim já irá nos falar nos próximos versículos. Portanto, a diferença entre estas fações cristãs é que tanto a maioria dos católicos, assim como os jacobinos, todos eles acreditam que, porque para eles, assim, os jacobinos acreditam que a concepção de Cristo veio a partir de duas entidades, que é o Espírito Santo e a Virgem Maria. Então, destes dois, foi concebido Jesus Cristo. Daí que eles dizem que então Maria é mãe de Deus. É mãe de Deus. E aqui em Moçambique já viram, estimados irmãos, só para vos contar, só para terminar aqui agora com uma história. Para quem vai para estas zonas de Inhambane, né? Estas zonas de Inhambane eu não conheço bem, talvez o Tatia poderá nos ajudar, né? O Bai Mugnil também poderá nos ajudar. Em Makuluvi, nas zonas de Zandamela, há uma região ali, Makuluvi. Em 1958, houve lá a aparição da Virgem Maria.
segundo a comunidade cristã daquela zona. Houve a aparição de Maria. O que é que aconteceu? O tal bispo tinha desavenças com a sua esposa e ela saiu e foi para a casa dos pais. Então ele foi lá tentar fazer pazes com ela e ela aceitou, disse que então vamos, volta para casa. E ela disse que bem, esta noite não vou poder voltar para casa, mas volto amanhã. E ele sozinho volta. Quando chega nessa zona de Makuluvi, é quando viu a aparição de uma mulher com um bebê, com 3 anjos atrás. E deu-lhe uma mensagem, que escreveu mesmo nas costas, mas este senhor depois foi pegue pelas autoridades coloniais, a PIDE, e morreu aqui na Machava. Mas aquela mensagem tinha que ser difundida. Então, uma anciã da mesma região teve um sonho. Sonhou um rato a perseguir um gato branco. Dia seguinte, ela interpretou o sonho e disse que era um sinal de que os nativos moçambicanos iriam correr com o português. Portanto, aqui houve uma intervenção divina para a libertação nacional. E eles hoje exigem. Digo-vos, estimados irmãos, isso é verdade. Mandaram uma carta até para o primeiro-ministro. Exigem que aquela zona deve ser considerada pelo Estado moçambicano como um local histórico e turístico nacional. E que aquele homem que viu a Virgem Maria deve configurar na lista dos heróis e mártires deste país. E esta história deve ser contada porque a Virgem Maria deu-lhe esta mensagem para transmitir às autoridades governamentais. Já viram o Shaitan como brinca com as pessoas? Portanto, aquelas aparições que se falam aí, surgiu no Ser Fátima, que nós também aqui em Moçambique já tivemos em 1958. Então, portanto, vejam só até onde vai o Shaitan. E está aqui o Corão al-Karim a dizer claramente que todos esses são kafirs, por causa dessas crenças. Então, é preciso que nós conheçamos o nosso dini, conheçamos a história, temos e elucidarmos os nossos filhos, as nossas famílias, para não serem apanhados em contrapé. Porque desconhecem completamente estas coisas. Chega na escola, chega na rua, entre amigos, jovem. Não, olha, sabe, isto é bonito, né? Os teus pais são os teus deuses aqui na Terra. E acredita nisso. Sim, os meus pais são os meus deuses. Não sabe que isto tudo são quinquilharias destas doutrinas, doutrinas praticamente que se desviaram há muito do caminho até do próprio Nabi Isa alaihi salam. Mas o Corão al-Karim, como eu dizia, sempre vai nos falar ainda da realidade sobre Nabi Isa e sua mãe, mas isso iremos ver, insha'Allah ta'ala, na próxima semana. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.